Caros colegas empresários, estamos a viver um momento complicado da nossa existência. Se temos empresas que não foram afetadas pela pandemia, outras há que estão em dificuldades, principalmente o comércio, a restauração, o alojamento e alguns serviços. Por isso, queria fazer um apelo à vossa solidariedade e desafiar-vos a transformar a tradicional oferta do jantar de Natal aos vossos colaboradores na oferta de cabazes de Natal ou vouchers de compras no comércio local. Esperando o melhor acolhimento desta ideia, o meu muito obrigado e um abraço a todos vós.